Né? O programa ele é uma estratégia, né, para poder estar combatendo a obesidade. E dentro da escola, acho que não há esse problema. O problema maior é fora da escola mesmo. Os alimentos que foram retirados foi o biscoito doce, o biscoito salgado, o pão de forma e o pão de massa fina. Muita gente fala que comer bem se gasta muito. Depende. Se você aproveitar as pães, se você aproveitar melhor os seus alimentos, aprender a plantar, ir atrás do produtor, tirar tantos açúcar, tantas gorduras, tantos industrializados, você fica muito melhor sua saúde, né? Porque, por exemplo, eu tenho uma filha que é obesa. Então, quer dizer, com essa mudança, eu estou sentindo que está havendo uma melhoria na parte do intestino, né? Na parte, toda a parte intestinal dela, a mudança, até mesmo na pele, né? A gente vai vendo as mudanças quando a gente muda a nossa forma de se alimentar.